Comecei aqui o vídeo já mostrando para vocês a montagem dos arranjos. Vocês viram no vlog anterior aí as comprinhas. E agora vai chegar o momento em que eu vou varrer tudo para colocar tudo no lugar. E o Fábio tá aqui, ó. Tá ansioso, amor, pra botar tudo no lugar? E agora a gente vai escolher. Esse aqui, nós fizemos o redondo. Coloca aí, B, faz as honras. Pra ficar aqui, ó. E esse aqui lá na sala. Mas esse aqui também ficou muito bonito aqui. Enfim, a gente pode ficar mudando conforme, né? O dia que eu tiver com vontade. Tired, there's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Tô suada, mas agora eu quero perguntar pra vocês. Estão preparados pra ver a minha casa nova? Porque eu não tô ainda. Acho que a gente só vai viver no quarto. Porque a gente já tá acostumada com aquela roupa de cama. Então a gente só vai ficar ali, só, pra não sujar mais nada dessa casa. Mas sem delongas, vou fazer aquele 360 que vocês amam e eu também. A começar pela cozinha, como vocês já tinham visto, né? Eu fiz o takezinho, o arranjo ficou perfeito. Eu tava falando com o Fábio que com essa iluminação deixou o arranjo aconchegante, deixou a casa aconchegante. Aqui, gente, ó, a passadeira com os tapetinhos também, tudo da nossa paleta de cores. Mas agora, vou passar por aqui. Tem uma pessoa ali organizando e ele mexe nesse tapete pra lá e pra cá toda hora. Ó, trocamos aqui a manta. Olha como eu falei pra vocês que essa manta, ela estava grande e seria essencial. Deu uma quebrada, né, na cor do sofá e automaticamente ornou com tudo. Então, trocamos a manta, colocamos as almofadas novas, o tapete com essa cor aqui que ficou maravilhosa, combinando também com outro arranjo de flor que eu fiz. E agora vamos para o resultado da tão temida mudança que fez a gente mudar tudo aqui, né, amor? Uhum. Um, dois, três e...
Look out, here she comes. E era isso, meus amores. Estávamos muito ansiosos para poder compartilhar com vocês. A mudança foi essa daqui, gente. Vocês lembram aqui? Tinha uma divisória, né? De madeira. Que inicialmente nós não sabíamos o que fazer. Então, no primeiro momento, eu queria que fosse um canto do café. Não deu certo. E aí eu falei, vamos fazer um bar. Que não deu certo, mas tava ali. A ideia foi, a gente comprou, né, o bar pronto. Coube ali direitinho, né, Bê? Mas não foi pra frente. E aí, acabou que a gente... Tipo assim, ficaria legal se tivesse, acho que... Do jeito que a gente imaginou na nossa cabeça. Mas acho que a gente imaginou uma coisa que na prática ficou outra. Nós compramos banqueta, fizemos tudo que tinha pra fazer. Só que ocupava um grande espaço aqui, né, na sala. E aí, nós já estávamos um pouco enjoados e querendo dar uma... amplitude aqui, ampliar a sala. Pensamos em várias estratégias e essa foi a estratégia mais barata. Vocês viram aí, né, que nós compramos o sisal e tudo mais. E deixa eu já falar pra vocês. Onde nós compramos na Amoedo, tava saindo por R$3,90 o metro. Mas eu fui pesquisar na internet e tem o rolo de 100 metros por R$36. Então, assim, vale super a pena vocês fazerem na casa de vocês, tá? Porque sai mais barato ainda do que nós fizemos, né? A única parte ruim, comprando... comprando na internet, demoraria um pouquinho mais. Mas vocês podem fazer aí, ó, por menos de R$50. Então, o enunciado vai ser montar uma divisória por menos de R$50. Porque dá, gente. Isso aqui eu achei que foi em conta, foi 80 centavos cada um. Mas também na internet eu achei pacote de 100 pecinhas dessa por R$12. Então, assim, na internet vocês vão conseguir encontrar mais barato. Agora eu vou virar a câmera para vocês poderem ver real. A ideia dessa divisão, né, de ambiente é a gente poder enxergar o outro ambiente, porém isso aqui serviu para isolar, né, dividir mesmo, ter aquela divisão que inicialmente tinha numa proposta diferente. E aí, ó, o Fábio quis o arranjo dele. Aqui, gente, o arranjo ficou faltando, então nós vamos voltar lá para comprar, ó, por isso que eu nem coloquei os cascalhos, né, Bê? A gente vai comprar mais uns dois bem mais cheinho para poder ficar bem bonitão aqui. Mas a gente acha que ornou tudo e deu um toque sofisticado. É porque no vídeo vocês não conseguem ver o quão lindo está. Eu vou ver se amanhã eu faço um takezinho de manhã para que vocês possam ver melhor. Só que à noite também fica muito bonito por conta da nossa iluminação amarela. Então eu vou colocar agora aqui a outra visão desse lado aqui da cozinha. Agora a gente consegue, ó, como eu falei, o Fábio tá lá. A gente tem a visão dele... Mas, isso, mas agora a gente consegue dividir o ambiente. Então a gente percebe que aqui é a cozinha, com aquela nossa mesma proposta. A sala tá dividida pra lá, mas a gente tem esse toque elegante, sofisticado, enfim. A gente tá amando demais. Como eu falei, aqui vocês não conseguem ver o quão lindo está. O celular, infelizmente, ele tira um pouco da beleza. Mas a nossa casa tá tão harmoniosa. Harmoniosa que dá vontade de a gente deitar aqui, relaxar. Ela tá passando esse ar de tranquilidade. Até porque eu pesquisei na internet e as cores realmente elas transmitem coisas no ambiente. Então, quanto mais clean, quanto mais casando uma cor na outra, dá o que deu aqui. Então, amanhã de manhã eu vou fazer questão de fazer outro takezinho pra vocês, pra que vocês possam sentir de fato como está a casa, mas eu já tô amando. Eu espero que vocês tenham gostado e aguentem, porque a gente vai fazer mais coisas por aqui depois, né, Bê? A gente tem um monte de planos aqui pra casa, mas esse aqui foi o que a gente mais queria e deu tudo certo no final. I've been